E fala família, aqui quem fala com vocês é Anísio e a Game Sir enviou esse controle aqui pra gente no canal e eu vou estar testando aqui junto com vocês o Game Sir Kaleid. Esse daqui vem ainda acompanhado de um mês de Game Pass Ultimate que você pode adicionar em sua conta, o que diminui ainda mais o custo dele na compra, beleza? Eu vou deixar também na descrição do vídeo o link para você comprar esse controle e assim você vai poder jogar melhor no seu Xbox portátil e o que você quiser. Essa linha aqui, ela é focada principalmente no Xbox, beleza? Eles têm controles para Nintendo Switch e todos os outros chips, mas esse daqui foi feito pensando no público de Xbox. Não significa que você não possa usar ele no seu PC, que você não possa usar ele no seu portátil, beleza? Mas não vai conseguir utilizar ele num PlayStation. Você pode conseguir se você tiver um adaptador ou até mesmo no Nintendo Switch com aqueles adaptadores que vendem para você colocar outras coisas conectadas, beleza? Então vamos aqui para o unboxing. A marca mandou ele para a gente aqui, né? Então vamos valorizar aqui o que veio. Tá chegando um outro, eles estão mandando um outro para mim, vai ter mais um vídeo. Esse vai ser Bluetooth para a gente jogar o nosso Remote Play de Xbox, PlayStation, tudo com ele, beleza? Na caixa aqui, bem bonitinha, tudo explicadinho, né? Olha lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui dentro. Não. Vem bem empacotado, firme, robusto aqui o pacote. Aqui é o cabo. Vou tirar esse cabo aqui, ó. Já puxei abrindo, que é uma beleza. Olha lá. Esse aqui vinha para destacar. Ok. Aqui tá o controle. Pô, bonitão, viu? Nossa, olha esse aqui. Game Sir. Olha os detalhes, cara. Que top. E ele tem botão traseiro também, ó. Tá pra você fazer macros, configurar, ó. Tem aqui o botão de macro. Aqui é o botão de share do Xbox. Select, start, o botão do Xbox. Analógico, a entrada de cabo dele aqui é profunda, protege o cabo aqui. Vamos ver o que mais veio com ele aqui. Tem um saquinho aqui com algumas coisas, cara. Nossa, já aproveita, se inscreve aí no canal e compartilha o vídeo para você não perder nenhuma novidade aqui, hein? Parece que é um negócio para limpar o controle, cara. Olha que legal. Um paninho. Um paninho mesmo, cara, para limpar o controle. Que é isso, Game Sir? Qualidade, viu? Que absurdo, cara. Eu nunca vi um controle vir com um paninho, ó. Caramba. Dá até pra limpar a tela do nosso portátil, né? Olha isso aqui. Deixa eu pegar, te separar aqui esses itens da caixa. Colocar a caixinha dele aqui ao fundo pra fazer o nosso merchan, né? Deixar ele aqui, o Game Sir. Vamos lá, ó. Paninho. Aqui já foi, não vou usar mais. E aqui a gente tem o cabo, cara. Nossa, que qualidade, todo texturizado, todo no cabo, o cabo no tecido. Bom demais isso aqui, ó. Ponto USB-C. Essa vai aqui. Fica bem firme. E essa ponta aqui, ó, pra ir no aparelho. Quem já viu outros vídeos meus sabe o quanto eu valorizo ver o nome da marca aqui no cabo. Não só pra gente encontrar mais fácil o que veio, se você for emprestar, revender o controle, você tá ali com o cabo original, mas porque dá um acabamento premium mesmo ao controle, cara. E ele não é caro, ele é mais barato do que um controle original do Xbox. Ele é oficial, mas ele não é o que acompanha, né, o Xbox Series. Apesar dele ser um cabo... Como é que eles falam mesmo? É um cabo que foi permitido, né? A marca tem um consentimento. Aqui vem esse... Tipo uma paletinha de papel, cara. Que é o controle de qualidade. É o QC deles que passou. Deixa eu checar aqui se tem um código do Game Pass, alguma coisa. Tem um código, mas não tá raspado. Então eu posso mostrar. Vem esse cartãozinho aqui com o código. Beleza, que você tem que raspar para poder ver o código.
aqui tem uns adesivos da GameSir para você pôr no seu console ali, né? Se você quiser colar no seu Xbox. Olha lá, GameSir. E aqui é mais um papelzinho. Deixa eu abrir ele aqui. Deixa eu tirar aqui. Eu vou botando as coisas que vem aqui, espalhado aqui, para ficar fácil. Deixa eu só mexer o personagem ali para não bloquear a tela. Mas vamos lá. Olha isso aqui. Aqui vem o Join the Community, né? Para você entrar aqui no Discord oficial dele, site. Bem interessante, bonitinho essas coisas da GameSir, de primeira. Tá de parabéns. E aqui vem um manualzão, cara. Olha o tamanho desse manual, é pesado. Realmente é um controle de qualidade, não é pirataria não, cara. É algo muito bom. Tá muito longe de ser aquelas marcas genéricas que a gente compra. A gente vê uma grande qualidade nisso aqui. E ele tem vários idiomas, ó. Espanhol, italiano, francês, alemão, chinês, inglês. Do outro lado tem... Só ficou devendo o português, né? Mas tem aqui em espanhol e tem em inglês, se você preferir. Beleza? Agora vamos ver aqui o controle. Ele vem com uma porta USB A. Eu não vou conseguir utilizar com essa, então vem aqui. Eu tenho. Esse adaptador não vem incluso. Esse aqui eu tô colocando. Beleza? Vamos plugar ele aqui no meu Steam Deck. Ó, já iluminou. Vamos apertar aqui, ó. Já respondeu lá e já assumiu o controle do Steam Deck, ó. As luzes, apertou aqui, ele chama o botão Steam. Vamos apertar aqui o Share para ver o que acontece. O Share aparentemente não tira a foto, né? Porque o certo para você tirar a foto é com... A dependendo, né, do que você for fazer. Guardar a arma aqui antes que dê merda. Sair da visão do guarda ali. Mas olha, o controle fica bem iluminado, cara. Ó, GameSir lá atrás. Deixa eu apagar essa luz aqui rapidinho, só pra gente ver como é que fica esse controlão aqui. Olha isso, cara. Que top, hein? E o peso dele bem legal, cara. Claro que é um controle que não tem o peso da bateria, então ele é mais leve. Os analógicos... Dá para você sentir que funcionam perfeitamente, não, leve para mover. É, rapaz, que coisa interessante, viu, mano? Eu realmente gostei do resultado aqui, do que eu vi. E a alavanca dele é muito, muito macia. Muito macia, leve. A textura que ela tem. Olha isso aqui, essa textura. Muito bonito o controle, cara. Muito bonito o controle. Tá de parabéns a GameSir. Ele encaixa bem na mão. Muito bom. Vou apertar aqui o botão de macro. E ver aqui o que que acontece. As luzes. Depois eu vou aprender como é que ele funciona. E vou trazer aqui essas coisas pra vocês, beleza? Mas por enquanto aqui eu posso dizer que é... O melhor controle que eu já utilizei com fio. Com fio aqui, nossa senhora, viu? Eu tenho o Elite 2, né? Do Xbox. E dá mais precisão, mais configurável. Mas esse controle aqui faz o trabalho. Se você quer um controle ali, que você não quer dar o seu controle sem fio original para seu filho jogar, para seus amigos jogarem, prefere jogar no computador, que é um controle de Xbox, esse daqui vai atender. Você não tem a possibilidade de usar ele sem fio, mas ele vem com um cabo muito longo. Você vai poder jogar bem longe do seu console. É um cabo realmente grande, cara. Tem bastante fio aqui ainda. Tem muito cabo. Dá para você chegar bem longe com isso. E jogar ali o seu console no sofá, enquanto você tá jogando um fifinha, né? Pra jogar um Street Fighter, alguma coisa. É bem interessante. Essa, ele vir com um cabo grande assim. E bastou ali utilizar um adaptador para USB-C. Eu já pluguei ele aqui, funcionou.
ali na hora, sem enrolação. Você tem que atualizar driver, você tem que fazer nada. É isso que é importante. No Xbox é a mesma coisa. Plugou na USB, já funciona, porque ele é um controle autorizado pela Microsoft. Ele é um controle oficial, beleza? Ele tá ali para funcionar com seu console, independente daquela atualização que teve da Microsoft, que bloqueou a maioria dos controles piratas da China. Esse daqui vai funcionar porque ele é autêntico. Ele é realmente uma parceria com a Microsoft, beleza? Então é licenciado a palavra, né? Ele é um controle licenciado para Xbox. Valeu, tamo junto. Mais uma vez eu peço que você se inscreva no canal. O link para compra vai estar na descrição e deixa aquele like aí para ajudar esse vídeo a se popularizar, fazer o canal crescer. Tamo junto e até o próximo vídeo.